Olá, bom dia, meu amigo, minha amiga. Seja muito bem-vinda ao Agro Record deste domingo. Você que está no campo, está na cidade, hoje é o primeiro Agro de dezembro. Hoje é 4 de dezembro de 2022, último mês do ano. E olha só o que a gente preparou no Agro de hoje. Vamos mostrar um dos alimentos mais queridos. Vai bem a qualquer hora, em qualquer refeição. Não é à toa que o consumo e a produção de queijo vem aumentando muito aqui em Goiás. A última campanha de vacinação contra a febre aftosa teve o prazo estendido no estado. E hoje tem receita de dar água na boca. É uma receita bem caipira. Arroz carreteiro no fogão a lenha. E se tem receita, gente, você sabe, né? Tem música e moda boa com Leandro e Rafael. Escuta só. O seu caminho você tem aonde ir. Você tem outra cama onde dormir. Não precisa ser atriz dessa maneira. Animou aí? Tenho certeza que sim. Então dá o play no domingo e vem com a gente. A agricultura familiar alimenta estudantes de escolas públicas por meio de um programa que beneficia pequenos produtores. Além de melhorar a renda e a qualidade de vida no campo, é uma forma de levar alimentos fresquinhos para os alunos. Veja na reportagem. Na fila da merenda, a pergunta era uma só. Tia, o que tem hoje de merenda? E no prato do Caio, de 10 anos de idade, além do arroz, feijão e da carne moída, teve também uma salada bem colorida. Cenoura, tomate, arroz, carne e beterraba. E não foi só o Caio que aprovou o cardápio de hoje, não. Olha essa galerinha aí sentadinha raspando o prato. Achei muito bom, é uma delícia e tá muito gostoso. O que você vai pedir? Tudo. Tudo o quê? Tudo que tiver para comer. A cenoura, o tomate, a beterraba, que coloriram o prato dos alunos da Escola Classe 42 de Taguatinga Norte, vieram de produtores rurais do Distrito Federal e entorno. Uma parceria entre o governo do DF e a Emater, que vem alimentando 458 mil estudantes da educação infantil até a educação de jovens e adultos. Dentro dos nossos itens, a gente tem frutas, verduras, legumes. A gente tem 32 tipos diversificados só no meio dessa relação de frutas, legumes e verduras. E a gente tem hoje 15 contratos dentro da agricultura familiar, né? A gente trabalha com cooperativas e com associações. Dentro desses 15, desses 15 contratos, a gente engloba mais ou menos a faixa desse número de famílias. E não é simplesmente 500 e poucas famílias, 570 famílias, quase 600 famílias. É o filho que está junto, é a esposa que está trabalhando junto, né? É o genro, é a nora, então é a família inteira. Diariamente são servidas 505 mil refeições, que asseguram valor nutricional e variedade à alimentação escolar. Frutas, verduras e hortaliças saem direto da terra dos produtores e vão parar nos pratos dos alunos. Tudo isso dentro do Programa Nacional de Alimentação Escolar, o PNAE. A gente prioriza muito por isso, a parte nutricional dentro dos nossos cardápios. E a gente prioriza que praticamente todos os dias a gente tem as frutas, as verduras incluídas no nosso cardápio. Há 5 anos, na direção da escola, Rejane já sabe qual a primeira coisa que os alunos perguntam quando pisam na escola. Todos os dias a gente responde a mesma pergunta. Isso é porque a gente manda o cardápio toda semana falando o que é o lanche. Mas assim, eles já chegam perguntando o que é o lanche. E os alunos aqui gostam muito de comida. A gente tem aqui um quadro de vulnerabilidade, né, social e alimentar nessa região. E assim, a gente percebeu que depois da pandemia piorou muito, né? Os meninos hoje eu percebo que eles comem muito mais do que eles comiam antes da pandemia. Então assim, nós temos muitas famílias aqui mesmo, nessa região, que passam muita necessidade, que ainda passam fome. Mas para entender como estes legumes e verduras chegam no prato desses alunos, nós pegamos a estrada e fomos parar lá no núcleo rural Betinho, em Braslândia. E por lá encontramos o seu Abides, no meio da plantação. Aqui na chácara do seu Abides, que mora ele, a esposa e as duas filhas,
Os 5 hectares de terra, eles plantam praticamente de tudo. Aqui tem plantação de repolho, ervilha, moranguinho e beterraba, né? Beterraba, que a gente não pode esquecer. Sim. Seu Abides, em 2017, quando ele começou esse trabalho, nessa produção de legumes e verduras que seriam distribuídos para as escolas do Distrito Federal, em 2017, ele distribuía para 28 escolas, né, seu Abides? Sim. Só do Recandazemas. Hoje, já são 190 escolas. Sim. Entre elas, a Escola Classe 42, lá de Taguatinga Norte, onde nós mostramos no prato das crianças a beterraba. Beterraba essa que saiu dessa terra, seu Abides. O que que representa para o senhor saber que está alimentando essas crianças e que aquela beterraba, aquele legume que elas estão comendo, saiu da sua terra? É muito bom, né? É uma satisfação muito grande que a gente tem de ter essa parceria pública e que gera renda para nossa alimentação aqui na chácara, né? E nós temos que pagar algumas diárias, mas é voltado só para a família trabalhar. Só para a família. Eu, a minha esposa e minhas duas filhas. Inclusive, o que o senhor produz aqui com a sua esposa e as suas filhas, vocês comem e tiram dinheiro disso. Sim, a gente bebe do que nós produz e vende para o governo. O senhor imaginou que lá em 2017 o senhor estaria alimentando milhares de crianças? Eu não tinha nem ideia, né? Eu não tinha nem uma ideia do que isso poderia acontecer, né? Uma coisa gigante que é hoje, alimentação escolar. A esposa e a filha do seu Abides também ajudam na colheita. E é assim que funciona a agricultura familiar. Alimenta em casa e fora dela também. E nesse caso, todos ganham, o agricultor familiar e os estudantes. E foi prorrogado para até o dia 17 de dezembro o prazo para vacinar o gado contra a raiva e também a febre aftosa aqui em Goiás. E a gente reforça mais uma vez que a partir do próximo ano, Goiás vai ser isento de vacinar o rebanho contra a aftosa. A reportagem é do Léo Gonçalves. O seu Alaor Soares comprou 500 doses de vacina contra a febre aftosa. Ele vai imunizar o gado em duas fazendas, uma em Anápolis e outra em Campinaçu. O agropecuarista está contente por ser a última vez que irá aplicar a dose contra a aftosa. Vai ser bom demais, né? Que esse negócio de vacina é meio complicado, que dá um trabalho doido, mas vai ser uma benção. De acordo com a Agrodefesa, cerca de 24 milhões de cabeças devem receber a vacina em todo o território goiano. O prazo que o pecuarista tinha, historicamente, na segunda etapa da campanha, era até 30 de novembro. Mas, por não conseguir atingir a meta brasileira, o prazo foi estendido. O Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento prorrogou o prazo para vacinação contra a febre aftosa. O motivo alegado pelo MAPA é que houve atraso na liberação e oferta de vacina. O pecuarista tem agora até o dia 17 de dezembro para imunizar todo o rebanho bovino e bubalino, de mamando a caducando. Já o prazo para a entrega da declaração também foi estendido. O pecuarista tem até a data limite de 24 de dezembro para fazer a entrega da declaração. A prorrogação vale também para a vacinação contra a raiva dos herbívoros em 121 municípios do estado. A prorrogação foi determinada devido à má distribuição de vacinas em algumas unidades da Federação do Brasil e também o pleito de alguns estados para essa prorrogação. O Ministério, então, determinou a prorrogação em todo o país. Essa rede de lojas agropecuárias tem unidades em Goiânia e Anápolis. Nesta etapa da campanha, a rede recebeu 900 mil doses e já vendeu 850 mil. Mas ainda deve receber mais alguns lotes para atender quem deixou para a última hora. Normalmente fica por último os produtores um pouco menores e esse ano também a gente teve um problema da seca muito grande, então muitos produtores deixaram para o final também, pelo gado estar muito fraco, então tem uns que deixaram para o final. A partir do ano que vem, a vacinação será suspensa.
Segundo especialistas, se tornar uma área livre de febre aftosa sem vacinação poderá proporcionar muitos benefícios. Esse status de livre da doença sem vacinação garante a produção de uma carne de melhor qualidade, né? Garante um reconhecimento internacional em novas fronteiras que o Brasil antes não tinha acesso e agora vai passar a ter. Isso também vai garantir um menor custo de produção para o produtor rural, porque ele vai ter que deixar de gastar com essa vacina que agora não será necessária. Pois é, tudo isso que disse o especialista, né? Vai abrir portas, principalmente para o mercado internacional, porque tinham países que não compravam a carne, por exemplo, com osso, porque aqui ainda é uma zona de vacinação. Só lembrando que há mais de 20 anos o Estado, aliás, o Brasil como um todo, não registra um caso sequer de aftosa. Claro que o controle vai ser muito maior aí para evitar qualquer doença, até porque a gente tem, às vezes, aquele contrabando de gados na fronteira, mas o Brasil dá conta de fazer isso. E chegou a hora do nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade. E hoje nós vamos conhecer um casal de apicultores de Abadiânia, que através da assistência técnica do Senar Goiás aumentou a produção de mel, gente, em mais de 700% e investe na produção de bebidas e outros derivados. Dona Neuza mostra o mel composto com óleos essenciais para gripes e resfriados. Tem própolis com copaíba e hortelã para a garganta, ainda própolis verde, mel em garrafas, em favo e até hidromel, a chamada bebida fermentada dos guerreiros, feita com água, mel e levedura. Mas a intenção aqui é produzir muito mais. Então a gente já está produzindo sabonete de mel, própolis, e nós vamos entrar também com cremes, né, com produtos hidratantes. Creme para massagem pós-cirúrgica, que é o creme cicatrizante, o hidratante corporal, além do sabonete a gente vai ter shampoo, condicionador, hidratante facial, sérum também, à base de própolis. Quem cuida da fabricação do hidromel é o seu José Antônio e, claro, também do apiário LB, que fica em Abadiânia. Ó, o produtor se dá bem, primeiro assim, da produção, ele tem que ter a manutenção que ele tem que fazer direto nas abelhas e uma coisa eu falo, cera nova nas caixas e não deixar as abelhas passar fome no tempo que é escasso, porque a gente colhe o mel, julho, agosto, setembro e outubro, elas produzem, elas tiram o mel. Novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, você tem que alimentar elas. O manejo é sempre acompanhado da dona Neuza e, no caso de hoje, do técnico de campo do Senar Goiás, José Elton. Com a vinda do técnico, ajudou bastante, porque no primeiro ano nosso a gente teve uma colheita de mel de 396 quilos, a gente passou para 3.180 quilos. José Elton também acompanha produtores da região de Anápolis e municípios vizinhos. O Senar, ele passa da fronteira só da assistência de ensinar. Ele incentiva também a esses produtores a gerar outros produtos. Agora os produtores querem ajuda para conseguir um selo que permita vender o que é produzido em outros lugares. Uma associação está sendo criada. De fazer com que esse grupo cresça, né, a partir da associação. Junta todo mundo e com objetivos semelhantes para poder crescer e futuramente a gente pode ter nossa cooperativa e exportar mel, que esse é o nosso objetivo. Depois de anos como servidores públicos, veio uma nova profissão com diversas possibilidades através do Senar Goiás. Para ter assistência técnica e gerencial na área de apicultura, procure um sindicato rural. E assim a gente apaixonou pelas abelhas. Quem tem contato, o primeiro contato com as abelhas, não larga mais não. Quando eu comecei, o conhecimento meu era zero. O Senar foi uma maneira assim que eu tinha um fósforo, um palito de fósforo aceso, hoje eu tenho uma fogueira, iluminou tudo, assim, me ensinou a andar. Isso aí. Parabéns a esse casal, muito sucesso para vocês. E esse foi o quadro Senar Goiás, do Campo à Cidade.
Nosso primeiro intervalinho, mas você já sabe, é muito rápido, né? Ó, daqui a pouco vamos dar dicas de custos para o produtor, oportunidade e ainda aumento da produção e o consumo de queijos artesanais produzidos com receitas bem antigas. Gente, é uma delícia. Quem não ama um queijinho, hein? É já já. De volta com o Agro Record deste domingo, já agradecendo a sua companhia. Ó, daqui a pouco a gente tem aquela receita tradicional de todo domingo, dessa vez bem caipira e com aquela moda gostosa, viu? E ó, já dou um abraço, mando um beijo para você que está acompanhando a gente pelo YouTube. Deixa lá o seu recadinho que eu sempre leio quando eu tenho oportunidade. Obrigada pelo carinho. Quase todo mundo gosta de queijo, não é mesmo? Pode ser mussarela, de trança, ricota, mas deixa eu te contar uma coisa. Aumentou demais a produção e o consumo dos queijos artesanais que são produzidos com receitas bem antigas. Vamos ver na reportagem? Estamos na Fazenda Coqueiral, no município de Corumbá de Goiás, aos pés da Serra dos Pirineus. Essa propriedade apostou numa mudança radical. Antes eram criadas muitas vacas leiteiras, que juntas produziam cerca de 5 mil litros por dia. Agora a quantidade de animais reduziu. 12 vacas estão em lactação e produzindo 200 litros. Mas existe uma explicação lógica. A busca de um leite de melhor qualidade para a fabricação de queijos artesanais. E o processo para ter um leite tipo A começa no pasto. Nossas vacas elas são alimentadas somente com capim tífto. Mesmo na época da seca, nós temos aqui 24 piquetes irrigados. Então, as nossas vacas elas não se alimentam de outro tipo de produto, de complementação alimentar. Então, nós temos um trabalho junto com esse capim que ele chega a produzir 23% de proteína. Né? Então, a gente complementa só com sal mineral para que essa nossa vaca ela já produza um leite diferente. O melhoramento genético dos animais, a raça que vocês optaram, também influencia no sabor, por exemplo, do queijo de vocês? Nós temos um melhoramento genético aqui, onde o proprietário da fazenda, Lourenço Peixoto, ele vem buscando a tríplice, né, mistura aí de raças, que é o gado Jersey, o Gir e o holandês. Então, hoje nós temos um animal da raça Kiwi Cross, que é o conhecido como Kiwi, e isso faz com que também faça essa diferenciação da qualidade do nosso leite. Tá vendo aí? O pasto é dividido em piquetes e todos têm sistema de irrigação por aspersão para manter o capim verde o ano inteiro. Duas vezes por dia o rebanho vem para a ordenha. Tudo é mecanizado e ninguém tem contato com leite. Em 2020, investiram na fabricação de queijo artesanal, tanto que conseguiram um selo ARTE do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Com a criação do selo artesanal em 2019, através desse projeto do Ministério da Agricultura, a gente viu uma porta para poder comercializar um produto. Um produto de qualidade, um produto extremamente específico aqui da região da Serra dos Pirineus, aqui de Corumbá, e que possa ser levado a todo mundo. Esse é um mercado promissor que movimenta campo e cidade, fortalecendo o turismo e as áreas culturais e sociais de diferentes localidades do país. Os selos de identificação artesanal são certificados para garantir a qualidade de alimentos de origem animal produzidos de forma artesanal. A receita e o processo de fabricação apresentam características das tradições e culturas regionais. É uma forma de valorizar o lugar onde o alimento é produzido. Aqui em Corumbá é um queijo coalho e a receita existe há mais de 150 anos e veio lá do Ceará. Todas as pessoas que conhecem o nosso produto, a primeira coisa que fala é que nunca tinha provado nada igual e com um sabor fantástico. O modo de preparo é bem diferente entre os dois queijos produzidos aqui. O principal é o Sofia e tem também o Rosália. Que uma a gente dá uma pré-cozida nele, né? Que é o Sofia, né? Que é esse daqui. A gente dá uma pré-cozida nele, esse é o diferencial dele. E a maturação dele também é em temperatura ambiente, né? A gente deixa ele na sala de maturação e ali ele fica por 15 dias.
o Rosália mesmo. Ele é feito com leite cru, né? E a maturação dele é em refrigeração, né? Ele tem que ficar de 0 a 10 graus. Essa é a temperatura que ele tem que ficar. E ele vai ficar por 60 dias e assim em diante, né? O momento dele sair para venda é 60 dias. Então, assim, é o tempo de maturação. A fazenda fica a 1.200 metros de altitude. A temperatura média aqui na região durante o dia é de 32 graus. E à noite faz frio, a temperatura cai para 12 graus. De acordo com a mestre queijeira, essa variação no clima influencia na qualidade do leite e também no sabor do queijo. Segundo a Agrodefesa, Goiás tem 9 queijarias artesanais em funcionamento. E por isso resolvemos conhecer uma outra, que fica na Fazenda Santa Clara, em Abadiânia. Aqui acompanhamos o processo prático de produção do queijo artesanal. Nas queijarias, a higiene dos ambientes é uma questão muito séria e tudo é seguido à risca. Depois de ordenhado, o leite vem para este tanque de aço, que é aquecido. E quem conta o passo a passo é a dona Janete. O leite, ele vem diretamente da sala de ordenha, então queijo é um leite fresco. Ele vem para esse tanque. Nesse tanque, ele é aquecido entre 63 a 65 graus. Fica 30 minutos nessa temperatura. Depois, ele é resfriado a 42 graus, em que a gente coloca um fermento, que a gente chama, é um fermento liofilizado. É um fermento que vai direto para o leite, para dar aquelas características no leite, mais um queijo mais saboroso. Depois a gente coloca o coagulante nesse queijo, nesse leite, e ele é mexido e tem que aguardar em torno de 40 minutos. 40 minutos depois de adicionar o coagulante, é preciso fazer a prova para saber se o leite está no ponto para a coalhada ser cortada. Se tiver firme, a gente corta a massa com as liras, né? A gente corta no sentido horizontal e sentido vertical. Depois a gente começa a mexedura dessa massa. Esse corte é um ponto bem detalhado, bem importante, porque é o momento que eu vou cortar para que a coalhada, para que ela comece a expulsar gradativamente o soro. Depois disso acontece a mexedura que nós falamos dessa coalhada. Em seguida, a massa é colocada em formas com um tecido especial que aguenta a pressão, que é feita para espremer ao máximo a massa. E tudo aqui é manual. Haja força para retirar todo o soro. Logo depois, a massa volta para a forma e fica nessa prensa com um peso para deixar o queijo ainda mais firme e para que o soro escorra mais. E o alimento ainda não recebeu sal. Sabe por quê? Os queijos precisam ser mergulhados na salmoura, essa água fervida com bastante sal por 10 horas. Após esse tempo, as peças vão para a câmara fria, passar pelo processo de maturação. Os queijos fabricados aqui são maturados na câmara fria. Por quê, dona Janete? Isso, eles são maturados porque na câmara fria você consegue controlar a temperatura e uma das questões muito que é necessária é a questão da umidade. Então aqui eu tenho um controle da umidade e da temperatura. E aqui também tem experimentos. Dona Janete vai mostrar para a gente agora alguns queijos diferentes. A gente vê esse aqui, uma cor mais marrom, esse outro preto. Que queijo é esse? Esse é um queijo que nós estamos testando com jabuticaba. Como foi época agora, está na época das jabuticabas, ele foi imerso numa quantidade de jabuticaba com um pouco de cachaça. Então ele absorveu, vamos dizer, esse aroma da jabuticaba como da cachaça e criou essa casca, essa cor característica da jabuticaba. E esse queijo bem escuro mesmo, ele é até do lado do preto, né? Isso, é mais um teste que nós fizemos também, esse que é um queijo que foi maturado imerso no café com um pouquinho de mel e de cachaça. A gente percebe, dona Janete, que tem o queijo maturando normalmente, sem nenhuma cobertura, e esse que está com filme plástico. Também está fazendo teste com ele? Exatamente. Esse aqui é mais um teste que está sendo feito, né? Quando tem esse filme, esse plástico que a gente coloca em cima do queijo, né? Envolvendo o queijo, ele continua o processo de maturação, só que
mais devagar, mais lento, o processo está mais lento. Então, aqui eu estou testando porque eu quero um queijo mais macio, com uma certa cremosidade. Dona Janete, a gente observa que tem bastante gordura. Por quê? O leite mais gordo? Isso. O nosso leite aqui, foi até feito o teste, ele é um leite gordo. Ele tem muito extrato seco, que a gente fala total, que é a gordura, a proteína, que são altos. Então, esse queijo, ele fica com esse gosto, vamos dizer, amanteigado. Bom, então a gente vai experimentar agora para saber um pouquinho desse sabor. Como que é terroir? Terroir. Terroir. Maravilhoso. E lembra mesmo o sabor mais amanteigado. Queijo, gente, com um cafezinho quente aqui na roça, vendo essa paisagem. Bom demais. Uma delícia mesmo. E o queijo vai bem com cafezinho, com bom vinho. Com bom vinho e uma boa companhia. Com certeza. Olha, queria estar aí no seu lugar, Léo. Que delícia, Léo, ali com um cafezinho com queijo. Realmente, queijo vai bem com tudo, né, gente? Às vezes você quer reformar uma comida antiga, você vai, faz aquele mexidão e taca queijo. Pronto, a comida já ganhou um outro sabor e uma outra cara. Que delícia. Léo, parabéns, viu, por essa matéria espetacular. Obrigada mesmo. Ficou maravilhosa e deu uma vontade, né, de pegar um queijinho desse e comer agora. E se você quer aprender mais sobre a produção de queijo, essa é uma das oportunidades oferecidas pelo Senar Goiás Online. O curso é de boas práticas de fabricação para queijarias artesanais. A carga horária desse curso é de 20 horas e as matrículas estão abertas até o dia 12 de dezembro. Atenção, corre lá. Tem um site ali embaixo para você se inscrever, que é o ead.senargo.org.br. Tem mais oportunidades para você. Curso de sistemas de orientação por satélite, carga horária de 17 horas e matrículas até o dia 12 de dezembro, também EAD. Tem vaga para o curso de gestão de indicadores técnicos, bovinocultura de leite, carga horária de 20 horas, as matrículas até o dia 12 de dezembro. As inscrições de todos esses cursos vou reforçar para você. O site está aí na sua tela, é o ead.senargo.org.br. Torcendo para você agarrar uma oportunidade dessa e se colocar no mercado de trabalho do agronegócio, que não para nunca. Mais um intervalinho, gente, daqui a pouco, sabe o que que tem, sabe o que que tem? Já pega o caderno de receita, ó, pra anotar essa, porque é uma receita bem caipira, feita no fogão a lenha, aí, ó, arroz carreteiro, ao som da dupla Leandro e Rafael. Outra cama onde dormir, não precisa ser atriz dessa maneira. Asmo esse meu peito e jogo fora um coração. Não vou ficar tentando achar explicação pra quem tem outro e cometer tanta besteira. Você não sabe amar. De volta com o Agro Record deste domingo. E olha, o consumidor final muitas vezes fica na dúvida se é mais barato comprar verduras e frutas na feira ou no supermercado. Já te bateu essa dúvida? Pois é. A repórter Michele Rosa foi às ruas tentar responder essa pergunta. Porque não é só o preço que pesa nessa escolha, a qualidade também pesa muito. Produtos melhores tendem a ser mais caros. A Ana até chegou a ir à feira, mas desistiu. No supermercado está tudo muito mais barato. A maçã lá estava R$15,00, 6 unidades. Aqui está R$11,99 o quilo, só que a qualidade lá é bem melhor. A laranja foi um dos alimentos que fez a Ana correr para cá. Uma dúzia está saindo R$12,00, sai praticamente R$1,00 por laranja. E aqui o quilo está R$2,89. A diferença é gigantesca. E não é que a Ana tem razão?
A diferença entre o preço do tomate também assusta. Enquanto o quilo na feira chega a R$ 10,00, aqui nesse supermercado, que fica no setor universitário, o quilo está R$ 6,00. E a batata, hein? O quilo na feira chega a R$ 8,00. No supermercado está R$ 5,00. Sempre supermercado foi mais barato que na feira, varia demais, mas a maioria das vezes supermercado é mais em conta. A verdade é que essa variação no preço dos alimentos desafia cada vez mais o bolso dos brasileiros. Enquanto muita gente garante que aqui no supermercado está tudo mais em conta, lá na feira tem quem ache que a qualidade, por outro lado, é muito melhor. No supermercado, quando a gente vai em dias de promoção, de hortifruti, a gente acaba encontrando coisas mais baratas, mas talvez de não tão boa qualidade. E aí acaba que a gente prefere vir à feira, que a gente consegue encontrar também coisas baratas e com a qualidade superior, que às vezes perdem menos rápido. No caso da Raquel, ela faz as compras apenas para a semana e assim evita desperdício em casa. Se eu compro para a semana inteira, o produto dura para a semana inteira. No supermercado, ela vem embalada. Quando eu chego na minha casa e abro, lá por baixo já está danificado. Então, eu prefiro feira. Entre qualidade e preço barato, o jeito é buscar alternativas para fazer o dinheiro render até o final do mês. A Janeide, por exemplo, é dessas que já trazem o dinheiro trocado para não ter que ficar passando cartão. E escolhe sempre os alimentos que estão assim, em saquinhos, porque saem mais barato. Esses aqui estão saindo por R$ 2,00 cada um. Você já leva ele para o almoço só, uma janta. Agora o quilo, você vai pagar o quê? A batatinha, uns R$ 15,00, R$ 12,00. E esse pacotinho que sai R$ 2,00. Estratégias que valem tanto para quem prefere ir à feira quanto ao supermercado. Para economizar, o jeito é estabelecer um valor máximo que será utilizado. O ideal é que as compras não sejam feitas com pressa. Evite ir com fome ou cansado. Afinal, é preciso pensar com calma no que vai levar e consumir de fato. Uma ótima estratégia é fazer uma lista antes de sair de casa. Além disso, procure definir a frequência com que fará as compras de acordo com a rotina da família. Isso ajuda a evitar desperdícios. Por fim, se for ao supermercado, prefira os dias de promoção dos alimentos, como o dia do hortifruti. O seu Everildo, que é feirante, reconhece que de fato está tudo mais caro. Mas ó, vale a pena vir à feira e pesquisar um pouquinho mais, né? Está tudo caro, mas ainda tem umas verduras que ainda dá para passar meio apertado, mas passa, né? Eu aconselho eles virem à feira, porque a feira é o lugar de vir. Porque se você vem na minha banca e vê uma verdura e estiver muito caro, o vizinho é mais barato, ou às vezes o do vizinho é mais caro e a minha está mais barata. Ele tem opções de comprar em várias bancas, em vários lugares, né? Gente, tá caro mesmo, tá difícil achar outra dica, não leva criança com você não, porque o meu, pelo menos, adora fruta, verdura. Foi no supermercado, já pego umas 3 bandejinhas de morango, ontem tava até barato. Cheguei aí no supermercado, tava R$4,99, então dá para pegar duas. Antes estava bem caro o morango, viu? Então tem que fazer essa ginástica na economia e tentar fazer toda semana para conseguir um preço melhor e uma qualidade também. Vamos dar uma olhadinha no mercado agropecuário agora? Começando então pela cotação do boi aqui na tela. Em Goiânia, o arroba está sendo cotado a R$ 263,50. Em Formosa, R$ 255,00. Variação da semana é positiva, 0,3%. Chegou a hora da gente dar uma olhadinha na cotação da soja. Saca de 60 quilos está sendo negociada em Cristalina, R$ 164,00. Em Mineiro, R$ 167,00. Variação da semana da soja é negativa, 1,4%. Chegou a hora de ver o milho, cotação do milho da saca de 60 quilos. O preço está sendo negociado a R$ 71,00 em Catalão. Em Porá, a R$ 71,00 também. Variação da semana em Goiás é positiva, 1,0%. 1%, né? É a variação da semana do milho aqui no estado. E essa é a hora que a gente fica esperando, aquela receita acompanhada de música boa. A dupla Leandro e Rafael foi convidada para embalar um modão sertanejo da mais alta qualidade. Enquanto espera, gente, um arroz carreteiro bem caipira, sabe? Aqueles feitos no fogão a lenha, tá de dar água na boca. Quem vai mostrar pra gente comer também é a Ana Paula Azevedo. Siga o seu caminho, você tem aonde ir.
Você tem outra cama onde dormir. Não precisa ser atriz dessa maneira. Rasgo esse meu peito e jogo fora um coração. Não vou ficar tentando achar explicação pra quem tem outro e cometer tanta besteira. Você não sabe amar. É uma flor que não tem perfume. Se não fosse os seus costumes de brincar com meu coração. Domingo, hein, gente? E domingo combina com o quê? Música boa, já garanti. Vou contar outro segredinho pra você aí de casa. Já garanti também a comida desse domingo, viu? Daqui a pouco eu conto pra você o que que é. Primeiro eu vou conversar aqui com os meus convidados, Leandro e Rafael, que estão intimados pra cantar moda boa pra gente aqui hoje. Bom dia. Bom dia, Ana Paula. Bom dia, né? O que que vocês gostam de fazer no domingão? É, eles que já participaram aqui com a gente, foi tão bom que estão aqui de volta, né? Que estão aqui de volta. O que que vocês gostam de fazer no domingo, além de cantar? Além de cantar? É. Comer. Viu? Comer. Sabia. Você também, Rafael? Comer. E tá um cheiro bom. Tomar aqui uma pinguinha, né? E tá judiando esse cheirinho aqui, né? Então vamos lá para a cozinha, que eu já vou adiantar para o pessoal de casa o que que vai ser o nosso prato de hoje para você já preparar e para fazer para a família, viu? Arroz carreteiro. Aí você de casa vai falar pra mim: ah, Ana, mas arroz carreteiro todo mundo sabe fazer? Não sabe não, viu? Porque esse daqui que nós vamos ensinar hoje é bem especial, é um arroz diferente, eu te garanto, viu? Quem vai contar pra gente mostrar como que faz um arroz carreteiro bem especial é o Renildo, ele que é agrônomo, coordenador do Senar aqui na nossa região e nas horas vagas, cozinheiro. Conta essa história pra gente, Renildo. Isso aí, tudo bem, pessoal? Bom dia. É um prazer estar aqui com vocês. Realmente, eu adoro cozinhar. Não sou chef de cozinha, né? Mas nas horas vagas eu me intrometo aí para fazer alguns pratos. Principalmente pratos da roça. Pratos simples, pratos rústicos, né? É o que eu gosto de fazer e hoje vamos fazer um carreteiro. E a gente conversando aqui, eu já fiquei sabendo de um outro prato seu que também faz sucesso e a gente já vai marcar também, viu, Renildo, para você fazer aí pra gente. Vamos fazer, ué. Então, bora agora primeiro focar no carreteiro. Vamos ter foco aqui, gente. Nosso prato hoje é o carreteiro. O que que a gente vai precisar para esse carreteiro especial, Renildo? Então, nós temos aqui a carne serenada, né, que é uma carne, ela não é nem seca e nem fresca. Então, ela é uma carne que já perdeu uma certa quantidade de água. Ela tem pouco sal, né? Então ela não tem exagero de sal. Pra não ficar salgada. Esse também tem que ter um segredo, né? Justamente. Porque se for salgada, aí tem que dessalgar ela na água e demora um pouco mais. E uma dica, pessoal. Aquele churrasquinho de final de semana, sempre sobra uma carninha. Ela serve demais também para fazer o carreteiro. Já aguarda aí, viu, gente? Pra segunda-feira fazer. Aí o demais aqui são os temperos, né? Tem a banha de porco, que eu adoro, que é da roça mesmo. Dá um sabor diferente. Um sabor muito especial. Tem o arroz, são os ingredientes principais, né? A banha, a carne, o arroz. Aí eu uso alho, muito alho, a cebola, o pimenta de cheiro. Eu adoro também, pimenta de cheiro dá um gostinho muito especial na comida. E para finalizar, a gente coloca o cheiro verde. Cebolinha, salsinha e sal a gosto. Então isso aí vai de cada gosto. Basicamente é isso. Quem gosta, pode colocar uma pimenta também, pimenta bode, pimenta ardida, para dar um sabor especial. E, no mais, é mão na massa. A quantidade fica ao seu critério, né? O critério também dos seus convidados, que você vai receber. Agora, bora ali pro fogão, né? E olha só, não é um fogão qualquer também, não, viu, gente? É um fogão a lenha. Eu tô falando que esse carreteiro é especial, vocês não estão acreditando em mim? Olha aqui, ó. É, o fogão a lenha também dá um sabor especial na comida, né? Eu sei que lá em casa tem, na minha avó, eu sei que é diferenciada a comida. Dá um charme, não dá? Nossa, esse momento aqui é um momento muito agradável. Eu acho que é por isso que eu gosto de cozinhar.
Porque os momentos que eu cozinho são momentos festivos, momentos de alegria, de descontração. Então acaba que é algo muito prazeroso. Aqui ele já adiantou todo o trabalho aqui pra gente, ele já colocou a carne, né, pra dourar, pra fritar. E daqui a pouco a gente vai mostrar os outros ingredientes. Tá quase no ponto? Não, vai demorar mais um pouquinho. E um segredo aqui, pessoal do carreteiro, é fogo forte, pra fritar bem a carne. Porque se deixar um fogo muito fraquinho, ela cozinha, desmancha e ela some no meio do arroz. Então a gente usa fogo forte para ela fritar e assim a gente ter o pedacinho, você reconhecer o pedacinho no meio da comida. Aí o Leandro, nós temos amizade grande, né? Faz muitos anos nós é amigo. E nós tínhamos outras duplas aí para trás aí. E eu matutando com ele, esperando, né? Uma hora ia dar certo. Gostava demais e aí acabou que deu errado lá, né? Com os antigos. Antiga não deu muito certo. Aí nós foi participar de um festival junto, né? Festival que teve aí no Rio Verde aí. E aí nós fez a participação, gostou demais. Viu os vídeos lá. Falou, vamos fazer uma dupla aí. Vai que vira. Tamo aí até hoje. De lá pra cá foi só sucesso. Foi bom demais. Inclusive o Leandrinho, né, toca teclado, sanfona muito bem, é referência aqui em Rio Verde, na nossa região. É, tem influência também da família, né, no mundo da música aí. Minha família toda é músico. O que não canta, toca, trabalha. Minha pobre vida já não faz sentido. Sou barco perdido no mar de tristeza. Traga-me seu corpo para os meus abraços. Mate o meu cansaço, ilumine meus passos, pelo amor de Deus. Piscou e nós já estamos aqui na cozinha para ver como que está o andamento desse arroz carreteiro. É, Renilde, agora, o que, que é o próximo passo? Qual que é o próximo ingrediente aí agora? Isso aí, já fritou bem a carne, né? E agora eu venho colocando a cebola. Eu coloco a cebola para ela fritar junto com essa carne, né? Aí eu coloco a cebola, ela já vai fritar aqui. Mais um pouquinho. Vai sumir. Daqui a pouco a gente vai olhar, não vai ter nem cebola aqui mais. Né? Engraçado, Renilde, eu na cozinha, quando eu vou fazer... É, fritar a carne, qualquer carne, não só o carreteiro, eu coloco a cebola primeiro. Cebola antes, né? A cebola antes para ela ficar dourada. Então, não pode ser também depois que... E antes e depois. É, eu sempre coloco depois. É, né? Vou sair daqui aprendendo mesmo, viu? Cozinhar. E fica uma maravilha. Falar em aprender a cozinhar, para quem não sabe, ou para quem quer aperfeiçoar, qualificar, né, Renildo? Você que faz parte aí da coordenação aqui do Senar Goiás, estava me falando que tem vários cursos, inclusive, na parte de culinária. Quais são eles, pessoal de casa aí, que já ficou interessado? Temos de rapadura, açúcar mascavo, melado, treinamento de cervejas especiais, muito interessante também. E na área, especificamente, de alimentação, são vários. Temos treinamento de cozinha rural, treinamento de panificação rural, de derivados do milho, da mandioca. Cada treinamento focado num tipo de produto, né? Temos treinamento também de processamento de peixe, né? Que ensina a fazer vários pratos com o peixe. Temos um treinamento novo, que é o processamento artesanal de carne, que ensina inclusive a fazer a carne seca, a carne serenada, a carne de lata, né? Resgatando as tradições aí da culinária rural. Que é melhor, tudo de graça. Tudo de graça. O participante não paga nada para fazer esse treinamento. E a gente realiza esses treinamentos em todo o estado de Goiás. Todos os municípios têm a possibilidade de a gente levar o treinamento do Senar Goiás. Além de aprender a fazer comida boa, está aprendendo também uma profissão, né, o Renildo, que pode colocar em prática. Com certeza. Nós temos vários casos de sucesso de pessoas que participam dos treinamentos. A partir daí, ele adquire uma profissão. Temos também treinamentos de queijo, né? Me lembrei agora do treinamento de queijo, que ensina a fazer vários derivados de leite, né? E com isso também a pessoa consegue aí agregar uma renda extra dentro de casa, em seu familiar, para conseguir, então, aumentar a renda familiar. Então, é muito interessante. Então, fica, então, a dica para você ir de casa, que ficou interessado, basta, então, procurar o sindicato rural aí da sua cidade. Bora, então, para saber como que está daqui a pouquinho aí, se está bom essa carne. E, pelo menos bonita tá, viu, Renildo? Sumir, a gente volta. Daqui a pouco vocês vão ver que não vai ter mais nada aqui no meio da carne. Então, tá. Combinado, então, hein, Renildo? Thank you.
amigo, entre agora e não repare em nada. Hoje é o aniversário desta casa abandonada. Há tempo que foi embora a dona desta morada. Até o vento murmura seu nome de madrugada. Quarto escuro, cama fria, não tem ninguém. Estou chorando com a falta do meu bem. Depois de alguns minutinhos, a carne já está no ponto de colocar o arroz, é isso, Renildo? Isso mesmo. A cebola já derreteu, já sumiu a cebola. Colocamos também o alho, né? Fritei o alho um pouquinho. E agora é hora de colocar o arroz e refogar o arroz. E depois só a parte boa, comer, né? O arroz é rapidinho, né? É rapidinho por quê? Eu estou fervendo a água em outra panela, né? É um segredo para quem quer adiantar. Né? Então você refoga o arroz e já deixa a água fervendo. E uma outra panela que você coloca ela quente, já agiliza muito mais. Rapidinho, né? E também, gente, depois eu vou mostrar aqui pra vocês o que, que vai acompanhar esse carreteiro, viu? É um prato também bem típico aí da roça, que muita gente, tenho certeza, que gosta. Daqui a pouquinho eu vou mostrar que também você pode fazer aí na sua casa. Olha só, tanto que fica realmente diferente a cor. Olha aqui, gente. Olha aqui, ó, Renildo. Tá achando que eu vou... Olha. Né? E vai ficar uma maravilha, maravilha mesmo. Com água na boca já. Quando tiver água fervendo, eu coloco a cebola, né? A cebola de cheiro, a cebola ardida também. Não agora, depois não, também. Depois que colocar água, eu coloco. Tá, agora nessa outra panela aqui, tem um feijão gordo. Tem um feijão gordo. Tá bem gordo mesmo, hein, Renildo? Bem, é fartura, viu? Tem mais carne do que feijão, tem mais pele do que feijão aqui. Então eu coloquei pele de porco, coloquei bacon, né? Muito alho fritinho. Coloquei um louro também para dar um sabor especial. E agora deixar ferver e engrossar. Aí sim, agora o nosso prato tá completo, né? O carreteiro e também o feijão gordo. Feijão gordo, isso mesmo. Gente, quero falar pra vocês que não tá fácil aqui não, viu? O cheiro tá maravilhoso, nossa, né? Tudo tá maravilhoso. E chegou a hora mais gostosa aqui do nosso quadro, a hora de comer, de saber se realmente a comida ficou boa, né? Ei, Renildo, hein? Olha, como eu sou uma boa anfitriã, eu convidei aqui os meus, né, meus convidados, aqui os meus artistas, e eles vão dar nota, viu? Isso aí, que responsabilidade, hein? Trabalharam muito, cantaram muito, merecem, né? Parabéns, viu? Gostou aí do pessoal? Cantam demais, bem? Demais, demais. Vamos fazer uma festa junto. Aí, ó, fechou então. Já vamos sair daqui com o contrato marcado. Bora então comer. O Renildo vai servir a gente. Aqui o nosso feijãozinho. Que delícia, gente. O cheirinho tá bom, viu? Tenho certeza que ficou uma delícia. E enquanto o Renildo vai servindo aqui a gente, eu vou convidar também, né, o nosso cinegrafista aqui que tá trabalhando com a gente desde manhãzinha aqui. Adelton, você vai sair daí das câmeras, posiciona aí, deixa aí e vem pra cá pra comer com a gente também, viu? Trabalhou, precisa comer, né? Repor as energias. Pessoal. Senta aqui, bora comer com a gente. Tô achando que vou ter que sair da minha dieta hoje. Comer mais. Gente, muito bom. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor, me mata o ciúme. Todo mundo aqui dançou, ficou com água na boca, com vontade de comer essa comidinha caipira, gente, bem da roça, né?
um carreteiro no fogão a lenha com uma moda de viola. Tem coisa melhor que isso? Não, é bem cara de domingo. E aí, animou? Dá o play no domingo, vai fazer essa receitinha que é uma receita barata, fácil de fazer, com os amigos, com a família, aproveita seu domingo e ó, já agradeço muito a sua companhia. Mais uma vez, obrigada, excelente domingo para você, uma semana abençoada e até semana que vem, se Deus quiser. Tchau!